Intense. Vai liberar o monstro agora, né? What? Como assim, cara? Mano! Mano, minha skill não ativou! O quê? A minha skill não ativou, cara! What? Chat, minha skill não ativou, velho! Por que que a minha skill não ativou, cara? Por que minha skill não ativou, cara? O que aconteceu, bicho? Por que minha skill não ativou, velho? O quê? Quando que eu ativei a skill, bicho, que eu não vi? Mano, mano, que o que aconteceu, bicho? O que aconteceu, cara? Não faz nem sentido. Que? Não, mano, é o chat, bugou o jogo, porra. Isso aqui é me matar, é isso? Não, tá certo, ia me matar esse ataque. Eu não vi, mano. Se eu tivesse visto isso aqui, eu tinha fugido da luta.
Ele me dava one hit, esse bicho. Ai, cara, não acredito nisso, velho. Eu não acredito nisso, velho. Eu não vi, mano. Olha aqui. Pra mim tava fácil, mano. Pra mim tava fácil. Pra mim tava fácil, mano. Olha isso, mano. Meu Deus, cara. É, foi a mesma explosão. Eu não... É que eu não me liguei do primeiro ataque. Eu morri duas vezes pro mesmo bicho, mano. Só que olha a vida dele como tava, mano. Eu nem vi, mano. Eu nem vi, velho.